Espero que Deus abençoe essa manhã de vocês. E hoje eu vou gravar um pouquinho do meu dia, tá, gente? Espero muito que vocês gostem. E peço muito que vocês comentem aqui embaixo que tipo de conteúdo vocês querem ver aqui no canal, tá, gente? O canal tá muito confuso. Eu não sei que tipo de vídeo tá gravando pra vocês. Então peço a ajuda de todos vocês pra que vocês comentem aqui embaixo, tá, meus amores? Então eu não vou dizer pra vocês o que eu vou gravar. Vai ser meio que um vídeo que eu vou fazendo e gravando pra vocês, tá, gente? Então vou terminar aqui meu cafezinho, meus amores. E bora pra luta, né, pessoal? Gente, eu vou aproveitar que é cedo ainda e vou dar uma limpadinha nesse quintal. Não tá muito sujo não, pessoal. Meu quintal está assim, tá limpo, não tem mato. E eu vou dar uma limpadinha. É um quintal muito grande, gente. Graças a Deus dá para as crianças brincar bastante. Olhem, pessoal, isso aqui eu coloquei aqui esse papelão, gente. Ó, porque aqui, ó, tá em construção na rua aqui do outro lado. E acaba que ficou uns buracos assim, gente, ó. E eles quebraram com as pedras. Ó, aqui atrás tá em construção, gente, a rua. Estão fazendo aqui o calçamento, ó. Tá vendo? Estão fazendo calçamento aqui atrás. Vai ficar bastante bom, pessoal. Porque quando chove, é um lamaceiro danado. Aí eu vou passar uma vassourinha só pra tirar aqui essas bolsinhas, pra tirar folhas que cai aqui, gente, ó. Tá vendo? Que cai aqui dos pés de laranja. Aí vou dar uma varridinha só aqui atrás mesmo. Acabei, pessoal, de varrer o quintal, gente, ó. Ficou limpinho. Estou bastante suada porque o sol, gente, já está bastante quente. E vai ser uma maravilha, pessoal, quando fizer ali o calçamento ali atrás. Vai ficar muito bom. Aquele buraco ali, gente. A gente vai consertar aquele buraco ali, tá? Eu coloquei um papelão assim pra não ficar vento, sabe, gente? Pelo buraco, as pessoas ficam olhando pra cá, então, para pessoal, o outro lado. Então, pessoal, agora já vou saindo de casa, gente. Aí vou pegar as crianças na escola, tá? Eu levei ele para umas festinhas lá da escola, da Páscoa. Aí agora eu vou pegar eles.
Mais uma etapa concluída, gente. Peguei eles aqui na escola. E eu vou virar a câmera do celular, gente, pra mostrar eles aqui pra vocês. Estão todos desconsolados. Nem parece que saiu de uma festinha, pessoal. Por causa do sol, gente. O sol deixa a gente assim, sem ânimo. Olhem, pessoal, não sei se tá dando pra vocês ver que o sol tá muito quente. Acabei de pegar eles na escola. Mostra, pessoal, pras meninas e pros meninos, né, também, o que vocês ganharam. E vocês gostaram da festinha? Eita, perderam a língua. Então, amores, eu já tô indo pra casa com as crianças, ó, eles estão ali, tá, gente? E já quero pedir desculpa a vocês, que eles são bem tímidos, tá, gente? Eles não gostam de falar muito, mas aos poucos eles vão se acostumando, tá, gente, com as tem câmeras, tá? Eu vim aqui no supermercado, pessoal, pra comprar um macarrão. Aí vou procurar aqui um macarrão mais em conta, gente, ó. Esse aqui é os preços dos macarrão aqui no supermercado. Mas eu vou levar, pessoal, desse aqui, ele tá bem mais em conta. Aí vou levar um pacote disso aqui. Mais tarde. Aqui, meus amores, tá as bolsinhas que as crianças ganhou na escola. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, vem assim um coelhinho. Aí eu acho, gente, aqui dentro, ó, aqui dentro do coelhinho veio um bombom, veio uma pipoca e veio um chocolatinho desse de tartaruga, gente, ó. Aí veio aqui dentro dessa bolsinha. Essa bolsinha, tá? Aí veio também, ó. Aqui, pessoal, veio o bolo. Olha. Aqui veio o bolo. Lembrando pra vocês, gente, que elas também fazem a bolsinha decoradinha assim, gente, ó. Bem bonitinha. E também lá na festinha, pessoal, eles comeram salgados, bolos, refrigerante, teve muitas brincadeiras, tá? E pra trazer pra casa, elas enviaram isso aqui, tá, gente? Eu não vou mostrar essa outra não do Caio, porque é a mesma coisa, tá, pessoal? Aqui, meus amores, foi o que eu comprei no supermercado, tá? Comprei um macarrão desse aqui, gente, ó. Comprei um extrato de tomate, laranja para fazer suco. E comprei a salsicha para fazer com o macarrão. Meu macarrão já está aqui, gente, cozidinho. Eu cozinhei ele na água e sal. E agora eu vou fazer um molho simples, tá? Um molho de salsicha simples, tá, meus amores? Aqui, gente, na panela, eu tenho um dente de alho cortado assim, picadinho. Vou colocar aqui um pouco de óleo. Gente, se vocês quiserem, vocês colocam 2 dentes de alho. Eu sempre coloco 2 dentes de alho. Mas hoje tô colocando 1 dente, tá? Porque é mais pouco macarrão e salsicha, tá? Quando eu faço em maior quantidade, pessoal, aí eu coloco 2 dentes de alho. Aí hoje eu só tô colocando 1, tá? Agora nós vamos acrescentar, pessoal, um pouco de cebola. Assim, gente, cebola picadinha. Gente, enquanto a gente tá fazendo aqui o nosso molho, já comentem aí pra mim de onde vocês estão me assistindo, se vocês estão gostando desse tipo de vídeo, se eu posso trazer mais vídeos assim pra vocês. Vídeo misturado, né, amores? Assim, vlog. E também não deixando de fora a nossa culinária maravilhosa, né? O nosso vídeo de receitinhas. Muito boa, né? Aí agora, gente, nós vamos deixar aqui refogar um pouquinho, tá? Aí eu vou dar uma pausa aqui pro vídeo não ficar muito cansativo pra vocês. A nossa cebola, gente, já deu uma murchadinha. E o alho deu uma leve douradinha. Eu não gosto de alho, aquele dourado bem queimado, pessoal. Gosto não, eu gosto do alho douradinho no ponto, pra não tirar, né, aí o sabor do alho. Agora eu vou colocar, gente, a salsicha. Eu já lavei ela, tá, pessoal? Como eu mostrei pra vocês lá no escorredor, eu lavei ela. Coloquei pra escorrer a água. Agora vocês misturam, gente. Mistura assim, ó. Fica muito gostosa essa salsicha assim, nesse molhinho. E a gente pode comer até com pão. Às vezes eu faço com pão para as crianças jantar ou tomar café da manhã, gente. Faz um sucesso.
Vocês não têm noção. Agora nós vamos deixar refogar aqui um pouquinho também, tá? Olhem, pessoal, já está aqui, ó, douradinha. Gente, eu tô tão acostumada a gravar passo a passo de receitinha pra vocês, que às vezes eu fico falando meio estranho, né? Como se eu estivesse gravando passo a passo de uma receita. Agora nós vamos colocar um tomate assim, picadinho. Esse meu tomate era bem pequeno, gente. Se vocês quiserem, pode colocar um tomate mais grandinho. Aí agora eu vou colocar aqui dentro um copinho de água. Um copinho assim pequenininho. Uma quantidade de água, gente, pouca. Ó. Se vocês quiserem tirar as dúvidas, eu deixo aqui na tela a quantidade de água. Se vocês não assistiu ainda meu vídeo ensinando o passo a passo, tá? Se vocês quiserem fazer por aqui, por esse vídeo. Vamos colocar os temperinhos. Vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. Essa minha pimenta do reino, gente, ela é misturada com cominho que eu compro na feira. Qualquer dia desse eu gravo a feira pra vocês daqui. Se vocês quiserem, vocês comentam. Aí coloco um pouco de colorau. E coloco também um pouquinho de sal. Não é simples de se fazer esse molhinho? Um molho maravilhoso, gente. Agora nós vamos deixar aqui, gente, ele dá uma cozida nesse tomate e apurar aqui os temperos. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Vamos dar uma misturadinha. Agora, pessoal, eu vou acrescentar aqui dentro umas gotinhas de limão. Eu sempre coloco pra tirar, gente, o cheirinho de insosso que a salsicha tem. Eu não tô conseguindo, meus amores, gravar muito vídeo pra vocês. Podem olhar aqui no canal, que eu tenho poucos vídeos. Meninas e meninos, né? Porque não só tem só meninas aqui no canal. Mas eu queria contar pra vocês. Chegou uns vizinhos, gente. Eu moro nessa casa aqui de aluguel, né? Então, chegou uns vizinhos, meus amores, pra morar aqui perto. Meu Deus, só misericórdia. É o som ligado, gente, o dia todo, até tarde da noite, meu Deus. E a gente não consegue gravar vídeo por conta dos direitos autorais. Gente, tá uma perturbação. Tô a ponto de desistir do canal, porque se não posso mais gravar, gente, como que vai ser? Agora eu vou colocar um pouquinho, gente, assim, ó, de extrato de tomate. Pra dar uma engrossadinha aqui no nosso molho, tá? Então, pessoal, é muito barulho mesmo. E eu fico tirando as horinhas que eles não estão em casa pra gravar vídeo pra vocês, gente. Tá muito ruim. Tô muito entediada de gravar vídeo, muito entediada. Quando eu tô no meio do vídeo, eles ligam o som e desgraça todo o vídeo. Gente, eu tenho que estar editando, cortando, a maior trabalheira. Agora, pessoal, vou deixar levantar a fervura pra gente colocar aqui dentro o macarrão. Agora, pessoal, vamos colocar o ingrediente final, que é o coentro. Vocês podem estar colocando salsinha ou cebolinha, tá, gente? É que aqui no Nordeste a gente usa mais coentro. Não aparece muito salsinha. É mais coentro. Mas dá o mesmo gosto. E a cebolinha, então, se você acrescentar, meu Deus do céu, dá um gosto maravilhoso. Gente, se vocês verem aí o barulhinho de mastigando, é eu, gente, comendo isso aqui, ó. Aqui a gente chamamos de nego bom. Na cidade de vocês, como que se chama essa balinha? Eu vou abrir pra vocês verem. Ó, é um docinho. É um docinho que se chama nego bom. Olhem. Olhem como que é. É um docinho, gente, ó. Tem um gosto tão bonzinho. Aí eu fico aqui comendo, né?
cozinhando aqui e comendo. Bom, pessoal, vou passar um pouco de água aqui no macarrão. Por quê, gente? Porque o macarrão, depois que a gente escorre ele, ele fica um pouco, pessoal, um pouco duro, né? Sem querer largar da vasilha, né? Fica um pouco duro. E eu aconselho vocês a dar uma molhadinha que ele solta. Não precisa encharcar, tá, gente? É só uma molhadinha mesmo, ó. Aí agora, tá vendo? Só é só colocar. Aí vou colocar um pouco e vou misturar. Ó, vou dar uma misturada pra ver se já tá bom. Às vezes eu faço muito macarrão e quando é na hora assim de colocar, gente, eu não coloco tudo pra não ficar muito seco. Aí eu vou colocando e vou olhando assim se dá pra colocar mais macarrão, tá? Vou colocar mais um pouquinho. Ah, Bela, você tá colocando com as mãos. Sim, gente, é pra eu comer mesmo, pra meus filhos comer. E minhas mãos estão limpinhas. A gente, quando vai cozinhar, sempre lava muito bem as nossas mãos. E sempre tá lavando ali a cebola, lavando o tomate. E a mão de cozinheira, eu acho que é muito limpa. Olha, gente. Tá vendo? Aí o meu eu vou deixar assim, tá? Eu não vou colocar mais macarrão pra ele não ficar muito seco, porque as crianças gostam assim, molhadinho. Tá vendo? Macarrão maravilhoso. Ó. Então esse aqui vai ser o nosso almoço, gente. Eu tinha feito, meus amores, um suco de laranja com limão, mas eu nem gravei pra vocês. Aí eu comprei laranja no supermercado, que eu mostrei pra vocês. Aí fiz laranja com limão, maravilhoso pra essa virose. Se vocês quiserem, eu trago passo a passo, gente. Agora vamos almoçar aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês com mais alguma coisa. É isso aí, cliente amigo. Você ouviu. Comprei esse inhame, gente, ó. Maravilhoso. O quilo tava R$2. Eu comprei 4 quilos, gente, que deu R$8. Muito bom esse inhame. Pra janta, né? Já tem a janta garantida, gente. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui, gente. O dia hoje foi um dia muito cansativo, pessoal. É que eu não gravei tudo pra vocês, tá? Porque nem tudo a gente pode estar com o celular na mão gravando, né, gente? Mas foi bem cansativo, estou precisando de um banho agora, pessoal. E espero muito que vocês tenham gostado de ficar esse pouquinho aqui comigo, tá, gente? Então, comente aqui embaixo se vocês querem mais vídeos assim. Deixa o like pra me ajudar. Compartilhe, tá, gente? Pra dar uma força aqui no canal, que as visualizações estão muito baixas, tá? E que vocês tenham aí uma tarde maravilhosa, abençoada por Deus. E uma noite também abençoada por Deus, meus amores. Beijo. E até o próximo vídeo, gente.